O robô de varredura em casa inteligente tem operação simples com um botão úmido e seco, adequado para a limpeza diária em casa e no escritório. Modo de limpeza de sudorese e enrolamento sucção para limpeza rápida, foca na coleta de cabelos, sujeira e detritos em pisos duros. A bateria de alta capacidade de 1200 mAh recarrega via USB. O baixo nível de ruído não afeta o trabalho e o estudo. Design discreto para limpar sob camas, móveis onde a sujeira circula. Ideal para madeira, azulejos, laminados ou pedra. Manutenção fácil, esvazie o recipiente de poeira e limpe o filtro após cada uso. Link para compra na descrição.